Fuck him up! Oh, by himself! Ito sobo, ito yung may parugay! Oh, maningin pa! Pasyupa, pasyupa kong ganudo! Não, amigo, olha lá. Olha lá, a gente queria vir cá para cima, pá, vocês é que não deixavam a gente subir. Vocês não deixavam a gente subir, pá. Galinha, desculpa, tu és muito acampado. Galinha, és muito acampado. Acampado? É. Ah, pá, pá, para o caralho. Eu estou acampado. Olha, olha, como é que... Vê lá se não acampas, olha, vamos outra vez para o iJacket, vê lá se não acampas outra vez, ou oh, galinhada. Ah, exatamente, deixa-te contar atrás, deixa-te contar atrás, olha, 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 olha. Esse é que era bom, mano. Rambo, Light Boss. Mano! Sabe muito a respeito. Bem, pessoal. Se vocês gostarem deste vídeo, aí eu morri no like e dois ou três ou quatro murros para morrer. Não tem a saber com o Rambo. Tá certo? Vejam. Aí, pessoal, espero que tenham gostado mais desta ideia super original.